E fala galerinha do canal, aqui quem fala é Henrique. Estamos aqui para mais um tutorial de Bustercraft, galera. E galera, como vocês viram aí no título do vídeo, hoje vou estar ensinando a como fazer uma lareira elétrica. Isso aí galera, ela vai ficar só de decoração, mas ela também pode ser útil, tá galera? E nesse vídeo vocês vão estar aprendendo do porquê ela pode ser útil. E eu aconselho a não fazer ela em, bom, uma casa de madeira, né, galera? É melhor não fazer, né? Que fogo, casa de madeira não combinam junto. Tipo, você até pode usar madeira na sua casa, mas bem longe dessa lareira que eu vou estar ensinando. Então é isso aí que eu queria falar, então, sem demora, bora pro vídeo. Tá, então a gente vai estar precisando de bloco de tijolo, escada de tijolo e só isso por enquanto. Tá, vocês vão pôr aqui um bloco de tijolo, vão pular dois e no terceiro vocês vão pôr mais um bloco. Em cima desse bloco vocês vão pôr uma escada, galera. Depois disso vocês vão pegar aqui um ejetor, tem que ser o ejetor. Tá bom, galera? Vão pôr o ejetor aqui atrás. Vão quebrar aqui esses dois blocos, na verdade. E vão tá pondo aqui, ó, essa rocha do Nether. Depois de ter feito isso, vocês vão estar pegando o isqueiro e vão tá pondo aqui dentro do ejetor. Lembrando, tem que ser o ejetor. Põe aqui, ó. E tá pronto. Depois de vocês virem com a barra de ferro e põe bem aqui, galera. Tá, depois disso vocês vão estar pegando e vão estar tampando a lareira. Então vem aqui, ó, e faz uma mini torre em cima dela. E aqui atrás, galera, vocês fazem a mesma coisa que vocês fizeram na frente. Põe um bloco aqui, escada, escada e põe bloco de novo. Então vai pondo aqui, ó. Calma, deixa eu só verificar uma coisa. É, tá certo. Acho que tinha um negócio ali de errado, mas não. Tá, põe aqui o bloco e prontinho, galera. Agora, o que que vocês irão fazer? Vocês vão pegar e vão vir aqui no seu inventário, desculpa. Vão pegar dois baldes de água e vão pôr aqui, ó, depois do isqueiro, tá? Então põe aqui, ó. Prontinho. Agora o que que vocês fazem? Vocês pegam aqui o comparador de redstone. Não pode ser o repetidor, tem que ser o comparador. Põe aqui. Pega duas redstones e faz uma linha, tá, galera? Depois disso, vocês vêm com essa linha até aqui. E aqui vai ser onde vai ficar a sua parede. Então vou tá... Pera, não. Faz mais pra trás, tá, galera? Faz assim, ó. Pronto, assim fica até melhor. Deixa eu só quebrar isso daqui rapidão. Tá, vou fazer uma parede aqui bem rápido, nem tão grande, porque, né, não vai precisar. Tá, deixa eu só ver onde a redstone tá. Tá aqui. E tá pronto, galera, tá pronto aí a sua lareira. Vocês podem estar fazendo com o botão ou com a alavanca. Acho que eu vou pôr o botão, galera. Tá, eu vou fazer aqui do outro lado uma parede também. Vou quebrar essa escada aqui. Vou tá pondo. Tá, vamos pôr aqui, ó. Depois disso aqui. E prontinho, galera. Depois disso, vocês vêm com o botão e apertam nele. E vamos ver se funciona. Calma aí. R, gente, dá esse bug. Aí vocês apertam de novo. Até vir fogo. Calma. Espera um pouco, galera. Calma. Meu Deus do céu, não quer dar certo. Deixa eu tentar com a alavanca. Deixa eu ver com a alavanca. Aí, esvaziou. Vamos ver se agora vai fogo. Ué? Eita, galera.
O que é que eu fiz de errado? Deixa eu ver aqui. Será que eu ponho repetidor? Vamos ver se agora vai. Aê, galera. Ah, então é com repetidor. Mas olha aí, ó, fica bem bonito. E se vocês quiserem, podem estar decorando. Aqui, ó, deixa eu pegar aqui uma laje de arenito. Põe aqui. Pega uma cabeça de wither, um vaso de flor. Põe assim virado. E prontinho, galera. Aí fica da parte da decoração que vocês quiserem. Aí se vocês quiserem desligar para não ter perigo de pegar fogo na sua casa, aí vocês apagam, galera. Aí vocês vêm apertando aqui, ó, até essa água sair. E aí fica vazio, tá, gente? Então é assim mesmo que funciona, tá? Me desculpem, eu errei lá atrás, não era o comparador, e sim o repetidor, tá, galera? Tá, galera, então é isso aí, o tutorial foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreva no canal. E não se esqueçam de ativar o sininho das notificações, que é muito importante pra gente estar chegando aí em 40 inscritos, tá, galera? Então é isso aí e tchau!